Ok, galera, sejam bem-vindos ao treino de hoje. Vai ser um treino muito bacana, separa sua água, separa aí sua toalhinha. Vai ser um treino de 35 minutos, baseado no tempo, tá beleza? Então, vamos começar. Vamos lá, girou o corpo. Gira. Gira. Olha para trás. Aê, puxa a perna na frente, troca, na frente, troca, bora, continua. Continua. Ok, agora aqui atrás, puxa para trás, estica uma mão, vamos. Oi. Aê, agora aqui, ó, polichinelo, vamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mais dez. Aê, girou de novo. Girou de novo. Beleza, galera. Vamos lá. Eu acho que já foi. Galera, seguinte, a gente vai fazer três sets, tá? De quatro movimentos. Tá beleza? Tá certo? Então, a gente vai fazer 45 segundos fazendo, 15 segundos em transição. Tá beleza? Então, vamos lá. Primeiro movimento, good morning. As costas para trás, ó, as escápulas para trás. Vamos lá. Um. Bora. Empina esse bumbum, as costas retas. Vamos. Continua. Bora, você vai sentir a parte de trás das coxas. Bora. Isso, as costas retas, empina o bumbum. Vai. Cinco, quatro, três, dois, um. Quatro apoios no chão. Vamos lá, quatro apoios no chão. Esse é um exercício de coordenação motora também. Você vai estender um braço e a outra perna oposta. Da pausa de 2 segundos e volta. Prepara. 3, 2, 1, vai. Perna direita, braço esquerdo, volta. Vai. Bora. Vai. Bora. Continua. Estica bem a ponta do pé também. A ponta dos dedos também. Deixa bem esticado, com boa extensão desses membros. Vamos. Isso, Cris. Bora, bora, bora. O joelho apoiado no chão. Vai. Vai. Bora. Mais 10 segundos. Vai. Bora. 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Deitou, barriga para cima. Vamos trabalhar o bumbum. Tá? A gente vai elevar. Tira a ponta do pé do chão e vamos marchar, tá bom? Prepara, vai, marcha, off, bora, bora. Tira a ponta dos pés do chão, é só o calcanhar que toca no chão. Bora, vai, vai, aperta esse bumbum, mantém esse movimento, mantém o quadril elevado. Continua, continua. Here, come on, go. Bora, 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 mais 15 segundos. Isso, Fernanda, muito bom. Aperta o bumbum, vai. Aperta o bumbum. 3, 2, 1. De pé agora, de pé. De pé.
Vamos lá. Vocês estão ouvindo a música? Olha aqui. Prepara. Corrida em place, vai. Bora. Bora. Vai. Cinco, quatro, três, dois, um, descansa. Respira. Um minuto. A gente vai recomeçar essa sequência. Se lembra? Good morning. Quem quiser pegar o pezinho, tá? Ou um ou dois e colocar aqui atrás, ó. Dá pra fazer também. Tá beleza? A gente já começa daqui a pouquinho. Descansa aí. Ajeitar se quiser, né? Respira. Vamos lá, prepara. Vamos lá, bumbum empinado, hein? 5, 4, 3, 2, 1, vai! Bora, bora! Dobra só um pouquinho o joelho, só um pouquinho. As costas retas, vai! Aperta o bumbum no final do movimento, bora! Vai! Bora continuar. Isso, Ludmila. Muito bom, cara, o movimento. Legal, Cris. Legal, Fernanda. É isso aí. Bora, Berenice. Bora, Isabela. Vai, galera. Continua. Continua. Bora, Lud. Isso. Ativação do hamstring. A parte de trás da coxa. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um, aê, bora pro chão. Bora pro chão. Prepara, dog bird. Braço direito e perna esquerda. Estica tudo, fica 2 segundos. Valendo. Um, dois, troca, vai. Um, dois, troca. Olha a coordenação motora. Olha a coordenação motora. Isso. Bora! Parabéns, parabéns! Continua! Bora, mais 20 segundos! Mais 20 segundos! Estica bem o braço, estica bem com força! Finge que tá fazendo força! Bora, família Carmo! Três, dois, um! Virou! Bora! Barriga pra cima! Vai! Prepara aí! Vamos lá! 5, 4, 3, tira a ponta do pé do chão! Valendo! Bora! Marcha! Marcha! Bora! A perna marcha flexionada! Vai! O joelho não se move muito! Bora! Levanta esse quadril! Apoia os braços no chão! Empurra com o calcanhar no chão. Vai. Aperta esse bumbum. Bora tonificar, galera. Bora. Você que tá na gravação aí também, não desanima. Continua. Bora. Isso, Bela. Bora, Berenice. Bora, Pamela. Bora, Ludmila. Vai. 5, 4. 3, 2, 1, beleza, de pé, último movimento dos 4, a gente vai terminar o bloco 1, são 3 blocos, tá? De pé, corridinha, tá? Vamos lá, 3, 2, 1, vai! Bora, corridinha,
Vai, joga esse joelho pra frente, ó. Quem tiver mais condicionado pode subir mais. Sobe mais esse joelho. Bora. Quem tiver começando, menos impacto. Pode até ser zero impacto, ó. Sem tirar a ponta do pé do chão. É só acelerar. É só acelerar. Vai. Bora, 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 bora queimar. Cara, a fisiologia do teu corpo, teu metabolismo vai mudar, porque você está entrando dentro de um nível de atividade física intensa, com baixa duração, pequena duração. Bora, bora, 10 segundos, 10 segundos. Vai, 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 quem consegue acelerar? Quem consegue acelerar? Vai, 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 5, 4, 3, 2, 1. Aê, respira, respira, respira. Eu vou explicando os próximos 4 movimentos do próximo bloco, tá? Como é que é? Caminhada com a mão, igual da aula passada. Desceu o joelho, faz uma flexão e volta. Beleza? Caminhada com a mão, desce o joelho igual a minhoquinha e volta. Esse é o primeiro movimento. Segundo movimento, ó. Trabalhar o bumbum novamente. Fica nessa posição. Sobe, para 2 segundos, encosta o bumbum no chão, sobe de novo. Quem quiser dificultar, tira a ponta dos pés do chão, tá? Depois, a gente vai fazer, pega os pezinhos. Vou pegar aqui. E vamos fazer o músculo do tchau. Subiu aqui, ó, vou fazer aqui ajoelhado para vocês. Ó, o cotovelo fechado. Tá beleza? E depois, running place. Tá beleza? A gente começa em 10 segundos. Vamos lá? Prepara. 5, 4, 3, 2, 1. Segundo bloco. Vai, vai, vai. Coloca o joelho no chão e volta. Quem tiver aí na gravação e quiser fazer flexão de braço, tá? Pode fazer. Bora, bora, bora. Quem quiser fazer flexão, ó, faz duas flexões e volta. Vai. Bora, galera, trabalhar os membros superiores também. Peitoral mais definido, menor flacidez, os seios ali. Tríceps vai ser trabalhado também. Abdômen nesse movimento, tá? Contrai bem o abdômen. Bora, Lude. Bora, galera. Bora, Gabi. Show de bola, Gabi. 5, 4, 3, 2, 1, beleza, fica no chão. O que a gente vai fazer agora, se lembra? Ó, sobe, para e volta. Pode tirar as pontas dos pés do chão. Prepara, 3, 2, 1, vai. Sobe, para, volta, encosta o bumbum no chão e já sobe rápido. Explode, explode na subida e trava. Bora. Vai, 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 vai. Bora. Vai, vai, vai. Continua, continua. Mais 25 segundos. Isso. Ó, a Gabriela tá com o bebê no colo ainda fazendo, ó. Show. Bora, mais 20 segundos. Bora, N. Ó. Dez segundos. Bora, bora, bora. 3, 2, 1, valendo! Valendo, não, stop! Agora, pode fazer em pé esse movimento. Eu vou fazer ajoelhado para ficar fácil de ver. Tá? Junta os dois pés lá em cima, desce lá atrás, ó. Sobe de novo. Beleza? Prepara, vai! Bora! Vai, estica. Vai! Bora, não para, não para, não para. Vai no seu pace, mas não para. Isso. Junta esses cotovelos. Não deixa ele abrir muito. Isso, Cris. Bora. Bora, Gabi. Você tá com outro pezinho aí, né? Isso aí. Bora, Cris. Bora, Pamela. Bora, Luz. Continua, continua. Tá muito bem os movimentos de vocês, viu? Cotovelo fechado. Bora, mais 10 segundos só. Vai, vai. 5. 4, 3, 2, 1. Fechou o peso. Fechou o peso. Bora. Corridinha em place. Novamente. 45 segundos de corridinha no local. Running place. 3, 2, 1. Let's go. Let's go. Bora. Bora.
Bora, é rapidinho mesmo, tá? Eu vou desafiar você. Nos últimos 10 segundos, a gente vai dar uma acelerada para ativar esse seu metabolismo. Bora! Estamos no segundo bloco, metade do segundo bloco. Mais 20 segundos. Segundos, bora. Prepara para acelerar. Acelerou. 10 segundos. Vai. Bora. Não para. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Bora recomeçar esse. Agora eu vou desafiar essa andadinha com a mão. Eu quero que você faça duas flexões de braço. Depois volta. Tá? Prepara. 2, 1. Valendo. Vai. Bora. Bora. Isso. Joga os braços pra cima, lá em cima. Isso, Ludmilla. Vocês estão bem demais, galera. Tô feliz com vocês. Imagina daqui a 20 dias, imagina daqui a 3 meses, o corpo de vocês vai estar totalmente modificado. Mais 20 segundos. Bora. Bora, depois a gente vai postar a foto orgulhoso que você fez. Você não deixou os seus resultados não vir. Tá, no último movimento, daquele gás a mais, aquele suor a mais. 3, 2, 1. Beleza. Chão. Lembra do chão? Reverse sprint. É a ponte reversa. Quem quiser dificultar, tira a ponta do pé do chão. 3, 2, 1, vai. Pausa, aperta o bumbum, volta. Pausa, aperta o bumbum, volta. Pausa, aperta o bumbum, volta. Bora. Isso, bora, Fernanda. As aulas ao vivo são melhor que eu enxergo você. E você vê que a gente está te vendo aí, ó. Você não vai querer burlar, você vai querer fazer. A não ser igual o caso da Gabi aí, que está com filho, às vezes faz, às vezes não faz, mas está aí na dificuldade fazendo o máximo. Mais 15 segundos, não para. Tira a ponta do pé do chão, vai. Aperta esse bumbum. Posterior de coxa trabalhando, vamos. E tríceps e os ombros também para sustentar o corpo. Está trabalhando o corpo inteiro. 3, 2, 1. Pegou os pezinhos. Vamos lá. Trabalhar o músculozinho do tchau. Galera, a gente pensa que não, mas 25 segundos de treino é top. Vamos lá. Valendo, bora. Junta esse cotovelo, estica ele todo lá em cima. Vai. Bora. Continua. Vai que eu quero ver vocês. Isso, cara. Gente, ó, Ludmilla, Pamela, a Cris, vocês têm consciência corporal. Isso é muito legal, Fernanda. Apesar de eu achar que esse peso tá leve, hein, Fernanda? Arrumar um pezinho mais pesado. Bora, continua. Vai. Bora, mais 15 segundos, bora. Quem quiser acelerar, vamos acelerar um pouquinho? Vai. Galera, eu não quero nem pensar quando a gente terminar esse desafio. Vai ser top demais. Eu recebi vários depoimentos hoje, as pessoas já estão emagrecendo. Cara, tem poucos dias. 3, 2, 1, aê! Deixa o peso. Bora, running place. Prepara, vai. Bora, corridinha. Movimenta os braços normalmente, ó, como se estivesse caminhando. Só que você vai acelerar. Bora. Um corpo magro, um corpo leve, tá? Faz você ter mais confiança na vida, com menos inchaço, sabe? Se você olha no espelho, você olha melhor. Então vale a pena você pagar esse preço. Vale a pena você estar aqui toda terça e quinta, fora fazer os treinos gravados. Tá beleza? Bora. Prepara, acelera, vai, que a gente vai descansar depois. Vai. Trava o abdômen, bora. 3, 2, 1. Aê, descansa. Passando da metade da aula. Tem o terceiro bloco aqui ainda. E vai ser top agora. Esse sim vai ser top. Vamos lá.
Vamos fazer. Pega o pezinho. A gente vai fazer, ó, back lunge. Coloca um pé atrás. Desce o joelho de trás. Quem não conseguir sustentar, pode encostar o joelho no chão. E gira aqui. Tá? Você gira para onde a sua perna da frente está. Beleza? Esse é o primeiro movimento. Segundo movimento, você vai pegar aqui, ó. Ou pode fazer sem peso, que já é um pouco mais difícil mesmo. Passada, dobra esse, volta. Passada do lado, dobra, volta. Beleza? Quem não conseguir com peso, faz com a mão na cintura, a mão aqui na frente. Desce menos, quem tá achando muito pesado, desce menos. Tá beleza? Depois a gente vai fazer crunches, abdominal no chão. E aí a gente volta para fazer o running place, tá? A gente sempre tá terminando com o running place. Prepara, são duas sequências dessa. 5, 4, 3, não vamos perder tempo. 2, 1, bora! Segurou, vai. Bora. Você pode encostar o joelho no chão, apoiar. Mas quem conseguir não apoiar, deixa ele pertinho. Vai ter que sustentar o peso do corpo com as pernas. O calcanhar da frente não sai do chão. É ele que apoia no chão. Lembre-se disso. O calcanhar da frente fica firme no chão. Tá? Isso, Cris. Isso, Ludmilla. Bora, bora. Algumas pessoas precisam apoiar no chão. Não tem problema. Bora, Fernanda. Bora, Isabela. Bora, Lud. Quem mais está aqui na outra sala? Fernando, Isabela, Gabi, isso, bora, bora, bora. No final vocês vão falar, vai valer a pena. Prepara, aê, descansa, já deu, já passou o tempo um pouquinho. Vamos lá, qual o próximo? Side lunge, lunges. Prepara, vai. Bora. Bora. Vai. O passo é um pouquinho pra frente. É um pouquinho pra frente, não é totalmente de lado. Tá? Não é totalmente de lado assim, não. Pode ser um pouquinho pra frente, na diagonal. Vai, vai, vai. Se tiver pesado, solta o peso. Vai com o peso do corpo. Isso, a gente sabe essas gordurinhas aqui, ó. Sabe? Vocês vão sentir elas, esses músculos trabalhando aqui. Tá? Que são... os adductors. Adductors, é esse músculo aqui, músculo grácil. Respira, continua, continua, continua. 3, 2, 1, respira. Bora pro chão. Bora pro chão. Fazer bike. Coloca a mão atrás das orelhas. Ó. Encosta, encosta, encosta. Prepara, valendo, bora, vai, vai, bora, bora, não para, não para, suas costas estão bem apoiadas aí, tá? Quem tiver dificuldade faz curtinho, não estica muito a perna, que senão fica muito difícil de voltar, faz mais curtinho, não tem problema. Bora, bora, vai, mais 10 segundos. Bora, bora, não para. Continua. 5, 4, 3, 2, 1. De pé. De pé, galera. Bora pro running place. 5, 4, 3, 2, 1. Vai. Running place. Bora, bora. Essa corridinha faz a diferença. Vai, vai. Bora. Isso, Gabi. Não para. Isso. Bora, Fernanda. Bora, Fernanda. Bora, Fernanda. Vai, vai, Berê. 10 segundos. 4, 3, 2, 1. Parou. Parou um minutinho.
Respira, bebe uma água. Bebe uma água. Bora repetir essa sequência? Bora repetir essa sequência? Então, primeiro, back lunges, twist. Ó, gira. Gente, não tem problema fazer sem peso, tá? Se você não tá aguentando, não tem problema. Porque nessa girada aqui, a gente trabalha os oblíquos aqui, ó. Esses músculos da lateral aqui, tá? 15 segundos a gente começa. 10 segundos, prepara. 3, 2, 1, valendo, passo para trás. Bora! O pé da frente, ele fica todo firme. A tendência é tirar o calcanhar do chão, mas não deixa. Dá uma passada mais longa para trás para você não deixar o seu calcanhar release from the floor. Bora! Bora, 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 bora. Cada um vai no seu ritmo. É isso aí, Cris. Tem hora que a gente dá uma respirada, tá? Para continuar depois. Vai. Prepara mais 15 segundos. 15 segundos. 15 segundos. Isso. 5, 4, 3, 2, 1. Way to go. Very good. Stop. Qual que é agora? Side lunges, pra gente trabalhar essas gordurinhas aqui, se lembra? Beleza? Prepara. 3, 2, 1. Quem quiser pegar o peso, pode pegar. Bora, bora. Estica bem, estica bem, estica bem. Uma dobra, a outra estica. Se tiver com dificuldade, desce um pouquinho. Faz menos range of motion, menos movimento, amplitude de movimento. Quanto mais amplitude você for, mais você vai trabalhar a sua tempo de tensão, tá? Isso, vai trocando, vai trocando. Isso! O calcanhar da frente também não sai do chão, tá? Calcanhar da frente não sai do chão. 10 segundos, 10 segundos, bora! Bora que a gente já vai pro chão fazer abdominal. 3, 2, 1, aê! Deitou no chão. Deitou no chão. Prepara. Eleva os joelhos. Mãos atrás da orelha. Valendo, bora! Vai, vai, gira esse corpo, gira esse corpo. Se você tá fazendo e tá doendo muito, dá uma paradinha e retorna, tá? Vai, bike. Bora. Bora, galera. Isso. Isso, Fernanda. Isso, Lude. A luz tá bem acelerada. É isso aí, cada um no seu ritmo. Bora, mais 25 segundos. Bora. Vai, vai, vai. Não para, não para. 15 segundos, vai. Dez segundos, vai, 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 vai. Eu sei que vai doer. No pain, no gain. Você tá avançando. A dor é a fraqueza indo embora. Bora, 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 bora. 3, 2, 1. De pé, de pé, de pé. Vamos lá, vou fazer um desafio com vocês agora. 10 corridinhas e 2 jump squat. Quem não puder pular, só faz o agachamento. Prepara. Vai, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abaixa, sobe. 1, 2, bora, pra terminar. Sempre eu jogo um desafio pra você no final. Bora, bora. Tô feliz que você tá aqui. I'm proud of you. Bora, I'm proud of you. Eleva esse joelho, eleva esse joelho. Bora, só mais 20 segundos. 20 segundos não é nada. Ah, Marinho, não é nada pra você. Bora, eu sei, a dor e a fraqueza indo embora. Vai, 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 vai. Esse treino vai fazer seu metabolismo ativo por 48 horas. 5, 4, vai, 3, 2, não para. 1, aê. Way to go, good job, guys. Good job. Less than 35 minutes.
We are here, workout done. Now we're going to stretch out our bodies, ok? Vamos alongar agora. Ah, como é bom. Relaxa, bebe uma água, não para de vez. Muito bom. Respira. Respira. Aê, ajoelha no chão. Separa os joelhos, junta os pés, mãos lá na frente, deitou lá embaixo. Continua aí, solta o ar. Solta o ar. Bora, continua aí. As músicas que eu escolhi aqui. Agora aqui, galera. Na frente. Na frente. Muito bom. Aê, ficou na posição aqui. Coloca uma mão por baixo do outro braço. Encosta o ombro no chão e a cabeça no chão. Solta o ar. Possivelmente você vai ouvir um estralozinho aí. Se não ouvir agora, você vai ouvir no outro lado. Solta o ar. O sentimento agora, galera, tem que ser de gratidão. Muita gente não consegue fazer um treino desse, não tem oportunidade ou não tem a habilidade de fazer. Vira o outro lado. Esse é um treino que funciona, baseado na certificação de Sports and Medicine, que chama OPT Model, ok? Ajoelhou, coloca o joelho na frente, vou tirar o microfone aqui, joelho na frente, empurra, faz uma tensãozinha aqui, trocou. Aê, subiu, cruza uma perna, alonga a outra aqui, isso, câmera. Galera, tô vendo que vocês têm coordenação motora, consciência corporal, isso é muito bom. Juntou aqui embaixo, agacha, subiu, olhou pro alto, alonga lá em cima. Aê! Parabéns! Vamos para a nossa foto final das campeãs e dos campeões. Essa aqui merece. Tá meio embaçada, mas tá bom. Vamos lá, galera, foto! Ah, peraí, deixa eu tirar eu de palco aqui. Aê! Bora, galera. 3, 2, 1. Uma em pé agora para os stories. Aê, Bela, apareceu. Legal, gente. Parabéns. Quem fez a gravação também posta lá no grupo.